Você sabia que sob este gelo sólido, a água pode estar muito mais quente do que na superfície? Em climas extremos, a natureza cria um cobertor térmico perfeito. A água congela de cima para baixo porque atinge sua densidade máxima, a 4 graus Celsius. A essa temperatura ela afunda, permitindo que a camada superficial resfrie, até virar gelo a 0 graus. Esse gelo atua como um isolante vital, protegendo a água profunda do frio congelante do ar externo. Enquanto o topo é um deserto gelado, o fundo do lago permanece em torno de 4 graus. Não está fervendo, mas essa diferença de temperatura é o que mantém o ecossistema e os peixes vivos durante todo o inverno. Por isso mesmo, quando tudo parece congelado por cima, a vida continua fluindo logo abaixo.